E é, Madavi, eu tô aqui postando pra vocês esses fones aqui que a Padmate me enviou. Lembrando que é lançamento. O nome é Pamu Slide 2. Tô testando esses fones já tem 2 semanas. E eu quero mostrar pra vocês as funções que ele apresenta e falar sobre a qualidade sonora. Lembrando que tem várias funções bem interessantes nesses fones. Há mais ou menos 2 meses atrás, eu fiz vídeo do Pamu Quiet Mini. São fones de entrada que tem cancelamento de ruído que funciona super bem. E eu também vou deixar o link daqueles fones aqui embaixo no vídeo, que eu tenho certeza também que você vai gostar. Mas sem mais enrolação, não preciso nem falar pra você se inscrever no canal. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, que é de graça. Vários conteúdos bacanas, conteúdos variados. Deixa o like aí no vídeo que você me ajuda demais. Ajuda muito mesmo. E lembrando que o link do Pamu Slide 2 vai estar aqui embaixo na descrição, para você saber mais. Mas agora bora fazer um unboxing desses fones e depois falar mais sobre eles. Então vambora. Aqui está a caixa desses fones, Pamu Slide 2. Aqui atrás, olha, já logo fala, cancelamento de ruído de chamada inteligente, entre outras características que esse fone aqui acompanha. Mas sem mais enrolação, que eu sei que o pessoal quer ver é os fones, então vamos bora abrir. Pam, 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 pam. Ó, se liga só. O estojo desse fone tem um design bem diferente mesmo. Estão podendo acompanhar. Deixa eu tirar eles aqui e vou deixar de cantinho para daqui a pouquinho a gente ver mais. Mas antes, vamos ver o que é que acompanha esses fones. Se liga só, aqui dentro vem aqui uma capinha, olha, para você proteger os seus fones. E já logo escrito aqui, ó, Pamu. Muito interessante, né? Não é qualquer fone que vem isso aqui. Acompanha também manual, isso aqui é bem útil para você saber tudo que o fone faz. Ó, um manualzinho bem completo aí, em português, espanhol, inglês, bem bacana. Vem aqui também, olha, o cabo tipo C para você tá carregando, porque esse fone aqui é tipo C, parece que tem mais coisa, hein? Isso daqui, ó, vamos tirar. Você vai escolher de acordo com o tamanho do seu ouvido para você trocar as borrachinhas dos fones. Então, ó, bem interessante. Tem para todos os tamanhos. Mas agora, deixa eu tirar isso tudo para a gente estar vendo os fones, o principal. Como eu tinha falado antes, o design desse fone, a cor é bem bonita. Aqui em cima, vocês podem notar que tem entrada aí para você estar carregando. Entrada tipo C. E aqui embaixo dele, acende um LED que indica a porcentagem da bateria dos fones. Para você abrir os fones, é só fazer isso aqui para cima, ó. O design é bem interessante, eu gostei demais, demais mesmo. Nota-se aí os fones. Deixa eu tirar aqui o esquerdo e vou tirar o direito, olha só. Em cima dos dois fones tem um botão em cada, que daí você consegue trocar música, voltar música ou até mesmo pausar música, abaixar ou aumentar o volume da música também. Isso tudo é configurável no aplicativo dos fones, que eu vou mostrar depois. E já nessa parte aqui, ó, estão podendo acompanhar que tem sensor. Qualidade dos materiais que foram usados nos fones, eu gostei demais, principalmente da case. E quando você vai colocar os fones de novo na case, olha, vou colocar aqui, ó, o esquerdo e o direito. Nota-se que acendeu ali embaixo os LEDs. Isso daqui é um indicativo da porcentagem da bateria aqui do estojo. Vou colocar aqui o direito agora. Olha só. Ali já logo mostra, ó, o indicativo. Tá meio que 50% aproximadamente. Vou estar mostrando agora como que você vai fazer para estar conectando os fones no seu celular. Para conectar no celular é muito simples. Só você abrir os fones, olha. Abri aqui, vou estar ligando o Bluetooth no celular. Liguei o Bluetooth e agora vou estar tirando os fones. Ó, já vai estar pesquisando, olha. Assim que eu tirar os fones do estojo, já vai começar a pesquisar. Já até achou aqui, ó, Pamu Slide 2. Só apertar em cima, só tá aguardando, ó. Vai pedir permissão, vou colocar aqui OK e já logo, olha, conectou. Bateria aqui em 100%. Show de bola. Então vamos embora mostrar mais funções que ele tem e depois falar da qualidade de áudio para ver se realmente vale a pena. Então vamos embora. Agora eu vou estar mostrando para vocês o aplicativo que me impressionou muito há 2 meses atrás, que agora tem algumas novidades com esse fone aqui. Então, ó, se liga só, deixa eu tirar eles aqui, vou estar colocando no meu ouvido. Lembrando que quando você coloca eles no ouvido, eles falam que os fones estão ligados. E quando os fones não estão conectados em um dispositivo, embaixo deles ficam piscando uma luz bem sutil,
azul. Mas quando já estão conectados em algum dispositivo, eles piscam uma luz azul, só que mais ou menos em 5 em 5 segundos. E o aplicativo que a gente vai estar usando é esse daqui, ó, Parmur, esse aplicativo aqui. Lembrando que esse aplicativo tem para iOS e também tem para Android. Bora abrir ele aqui? Quando você abrir ele a primeira vez, vai pedir para você se cadastrar com Facebook ou com sua conta Google. Aí é só você colocar. A tela inicial dele é essa daqui, estão podendo ver que já está mostrando aqui os fones, olha, que são novos aí, então o aplicativo está divulgando. E para você conectar seus fones Parmur nesse aplicativo, é só você estar com o Bluetooth aí conectado. Aqui ele já está conectado no Bluetooth, olha, está conectado, ó, Bluetooth Parmur Slide 2, show de bola. Daí você vem aqui, ó, adicionar novos dispositivos, e aqui vai estar mostrando os dispositivos Parmur que você tiver aí. Aí você marca e você coloca o conectar. Mas então vamos conectar no Parmur Slide 2, ó. Show de bola, conectou. E esse aplicativo aqui há 2 meses atrás me surpreendeu muito. Por quê? Porque você consegue saber a porcentagem da bateria dos fones esquerdos, direitos, coisa e tal. Esse modo aqui, ANC, é muito bacana. Ele tem duas funções aqui, ó, modo A e o modo B. Nesse modo A, ele tem dois modos, transparência e o modo ANC ligado. Esse modo transparência, você consegue escutar os ruídos externos com mais clareza. Esse ANC ligado, ó, o ventilador aqui tá ligado, eu não escuto o barulho do ventilador. A panela de pressão tá ligada, eu não escuto o barulho da panela de pressão, então é muito bacana. Até minha voz é um pouco difícil de escutar, eu não sei se eu tô falando alto ou se eu tô falando baixo, muito interessante. Liguei o modo B, ele já logo mostra aqui, ó, redução de ruído do vento. Vamos ativar? Se tiver ventando, se você estiver fazendo alguma atividade física, você não percebe tanto o barulho do vento em si. Uma coisa que não tinha aqui no aplicativo, no Parmur Quiet Mini, é o que? Definições avançadas, que é que você consegue equalizar o som da música que você estiver escutando. Então isso é bem interessante. Daqui a pouquinho eu vou testar quando eu colocar a música. E mais aqui embaixo, em definições pessoais, isso é outro diferencial desses fones. Você consegue configurar do seu jeito. Exemplo, no lado esquerdo, se eu der 2 toques, está configurado aqui para ir para a faixa seguinte. Se eu pressionar do lado esquerdo, tá para ativar assistente de voz. Mas eu posso configurar aqui do meu jeito. Se eu quiser colocar o esquerdo, 2 toques para diminuir volume, etc. Estão podendo acompanhar, eu posso configurar do meu jeito tanto o esquerdo quanto o direito. Então isso é outro diferencial. Mas sem enrolar muito, vou falar mais sobre esses fones. Então vamos embora. O diferencial que eu acho nos fones que tem a tecnologia ANC é o seguinte: se você estiver numa rodoviária, aeroporto, ponto de ônibus, algum lugar que tem bastante ruído externo, quando você coloca fones convencionais no ouvido, você não tem aquele aproveitamento do conteúdo que você estiver ouvindo, por conta dos barulhos externos. Com essa tecnologia que tem nesses fones, você não vai ter esse problema. É claro, barulhos muito altos você vai ouvir, mas vai ouvir bem distante. E para quem gosta de graves, os graves desses fones são bem profundos. E a qualidade sonora é meio que cristalina. Você não vai escutar distorções na voz por conta dos fones. E também os médios e baixos são bem naturais, não tem alterações. Uma coisa que o pessoal fala direto para testar é a qualidade dos microfones dos fones. Então, ó. Agora vocês estão podendo acompanhar a qualidade do microfone dos fones, ó. Tô falando aqui por eles. Tá barulho aqui de ventilador, mas dá para vocês ver mais ou menos a qualidade. Para quem gosta de jogar no celular, eu super recomendo esses fones. Por quê? Esses fones têm um modo baixa latência, que assim ele não tem aquele atraso de áudio. Então se você estiver jogando, sei lá, um jogo de FPS, o som do seu inimigo perto de você vai vir na mesma hora pros fones. Já falando da bateria dos fones, eu testei eles por 4 horas e meia, direto. E eu não consegui descarregar os fones, não consegui. Pela descrição deles, parece que eles duram mais de 6 horas ligados. E o estojo dura em média 26 horas carregados. Lembrando também que esses fones são compatíveis com carregamento sem fio. O Parmur Slide 2 também tem detecção de ouvido. Se você estiver escutando uma música e você tirar os fones, automaticamente a música para. Aí se você colocar os fones, a música continua. Isso é uma coisa simples, mas economiza muita bateria. Vou estar colocando os fones e vou colocar uma música para me falar a experiência do áudio. Vou até colocar aqui um MC Cabelinho. Cabelinho, se liga só. Ó, vou ser bem sincero pra vocês, esses fones aqui me lembra muito a qualidade sonora dos AirPods Pro, me lembra muito, dos originais. Se liga só, quando eu aperto uma vez o fone esquerdo,
ó, a música começa. Se eu apertar uma vez, ó, a música para. Daí, se você apertar duas vezes no lado direito, duas vezes rápido, ó, ele passa para a próxima música. Se você apertar duas vezes rápido no esquerdo, olha, um, dois, ele volta. Então, basicamente, foi esse o vídeo. Sem dúvida nenhuma, atualmente, esses fones aqui, ó, são os melhores que eu tenho, cara, sem dúvida nenhuma. O grave que esses fones aqui tem é coisa de louco mesmo. Lembrando que o link desses fones vou deixar aqui embaixo na descrição. Vê lá. Então, muito obrigado, até a próxima e valeu!